fez um buraquinho. Voa. E a Mariela que gostava tanto do bicho do vizinho. Chorou. Vambora, vá. Pra onde? Bahia. Tá doida, é, Babi? Pro Rio? Tá maluca mesmo. Que é esse lugar que fede? Fede o quê? É de merda. Fede nada. É de porra de vovô. Aqueles vovô que tu traz aqui, tudo nojento, viu? Eu, né? Eu. Babi, será que aquele tamacho vem? Tomara que venha. Louro. Não parece que é uma saia que eu quero. Não, não é saia. Para de ser chata, Babi. Toda vez é isso. Vai lá no meu quarto, pega todas as minhas coisas, eu não falo nada, né? Tá bom. Usa aí minha sainha, mas usa bem, hein? Você vai me ajudar a pegar aquela rosa rapariga que fica rebolando direto, meu mundo. Quando eu pegar ela, ela vai ver a perninha aberta dela. Você vai me ajudar, né? Vou nada, Babi. Ah, vá. Tá com a minha saia? Ué. Uirá. Sei que é difícil. É melhor ficar lá fora passando fome, não é? O sonho um dia não precisa enganar as pessoas pra isso. Mas também sonho um dia em tirar você daqui, Yara. Vamos parar com esse namorico aí! Senhora raposa. Eu pedi dinheiro, mulher! Tá, vá. E você não sentiu? Eu já fui até a lua pra tentar te convencer e acabei conquistando a lua. Só não conquistei você. Eu a lua, só não namorei você. Thank you.